consigo pensar em todos os resultados possíveis porque sou um cara só. Mas, se eu conseguisse me dividir em 5, poderia formar uma tropa de elite de super cientistas. Não tô nem aí. E então, vai querer comprar a enciclopédia ou não? Tá legal, tropa de elite. O que fazemos agora? Sim, eu não sei. Você é tonto. Não sou. Aí. Essa parede tem gosto de terra.